A IMF está muito bem treinada e altamente motivada. Uma especialista sem igual, imune a qualquer contra-ataque. Mas é uma agência caótica. Chegou a hora de dissolvermos a IMF. E quero que escolha suas próximas palavras com muito cuidado. Onde está Hunt? Eu soube que ele está atrás do sindicato. Por que a CIA nunca descobriu nada sobre o sindicato? É a resposta educada ou a verdade? A gente nunca se viu, não é? Vem comigo. Brady? Ethan, cadê você? O sindicato é real. Um exército treinado para fazer o que nós fazemos. Um anti-IMF. Eles vêm atrás de nós com força total. Tá pronto? Essa pode ser a nossa última missão. Vamos fazer valer. Qual é o plano? Quer derrubar o sindicato? É impossível. Sabe que pode confiar nela. Situação desesperadora. Medidas desesperadas. Você colocou o cinto? E você pergunta isso agora? Oi, gente, perdi alguma coisa? Ethan! Brady, abre a porta! Abre a porta! Eu tô tentando! Ai, meu!